hoje é um aviso, porque eu peguei catapora e não vai dar pra gravar. Aí deu merda, não vai dar pra gravar. E não vai ter vídeo esses dias, porque eu tô doente com catapora. E o gravador não vai dar pra ver aqui, senão eu vou pegar catapora também. Então não vai ter vídeo esses dias. E galera, quando a catapora passar, eu quero que vocês digam qual que vocês querem, o jogo que vocês querem. Se vai ser Resident Evil 6, FIFA 18, foi, espero que vocês tenham gostado, né? E esse foi o aviso, falou.